Acendendo a fogueira, acendendo a fogueira aqui. Você pedindo, viu? Tá bom, Luana? Acendendo a fogueira. Ai, a cara de Já Helena. já só um milhinho assado na fogueira aqui é na medida, um milhinho. Ai, menina. Por isso que já tô deixando ela pronta aqui. E aqui daqui. Passar um milhinho daqui a pouco, se Deus quiser. Fogueira de São João. Nossa rua aqui, a fogueira é pouca, só tem uma aqui. E lá na frente tem mais, ó. Mas não dá nem pra ver que não tá acesa ainda, mas só. Agora na outra rua ali de cima, o movimento é bom lá. Capaz de eu dar uma olhada lá depois e mostrar. A fogueira lá tem muito na outra rua. Essa daqui são umas poucas. Olha, mulher. Vê se a fogueira pega agora. A linha tá meio molhada, aqui é correndo direto quase. A fogueira tá ali queimando. Tá pegando. De brincar bem errado, né, também? Por isso faz medo, né, criança, soltar? Olha. Você que não ia pegar. É. Peraí. Olha. Olha, solta para o fundo enquanto eu tá soltando o dedo. Puxa hoje ali. Ali. Atira ele, ó. Que história é essa que tu passa em comer? 10 balas. Gente, é pra mais fogo. Já acabou? Baladas. O meu é 20 tiros, esse aqui é 20. Deixa eu ver a sua. Então tem um bocado, não vai ter mais de 20. Parou agora, ó, quando ele fumaça embaixo, é porque acabou. Já já tá bom de assar milho. Fogueirinha de São João. E a dali tá ruim de pegar. Ó, e a Helena tá aí brincando também, ó, aproveitando o São João, né, Helena? Ei, ó, cuidado pra não cair aí embaixo desses matos, em cima das pedras. Ó, já tá reinando, Helena. Olha. A Helena aproveita bem. Eu vou lá na rua de cima fazer um vídeo, já eu volto aqui. Quando a fogueira tiver mais pegada, passar milho. Olha, olha. Vou lá na rua de cima. E fogueira só tem de muito aí pra cima. Olha, olha, só vê as luzinhas dos fogos lá pra cima. Olha aí. E aqui é diferente, os cabos chupam melancia na fogueira. Aqui, ó. Olha aí, ó. A melancia na fogueira aí, papai meio botando pegada aí. Coiozinho na melancia. No lugar do milho aí, ó. Na espiga de milho. O milho tá em falta, né, Coió? Não tem milho, é melancia mesmo, né, Coió? É, bota. Olha, tá docinha a melancia ou não? Tá docinho, tá Olha, dá pra ir mordendo, né, Coió? dá pra morder o Coió. Oi? É? Não tem milho porque não quer, que milho tinha muito hoje lá de Damião, né, Dima? E era? Oxe, tá vendo aí? Tá barato, viu? Venderam aquele lá todinho, Dima? Venderam quase tudo aí. Vai tomar um agora. Olha. Eita, filho. Vai pra... hoje é dia de comemoração, né? Tomar uma. A comemoração de Dima hoje vai ser tomando um. E a fogueira de hoje tá difícil de pegar aqui, ó. Mas já começou.
E a fogueira do neném não pegou não foi, neném ainda. Eita, com pai de milho verde não pega não. Eita. Tá difícil pra neném assar uma espiga de milho então, não? Tá difícil pra neném assar o milho. Eita, pois tá difícil. A neném tá olhando a fogueirinha pegando aí, neném. O marido dela mandou o filho. Eita, pronto. Ah, pois é ruim, não? E era bonzinho, que era um duro, que era bonzinho. Nem dela pra cá, manda buscar. Eita, mandaram buscar o milho, né? É. Quase uma vontade no breco. É, mas na casa dos amigos acaba de achar umas espiguinhas duas pra comer, né? Já o outro vai assar aqui. Ó, a gente vai levando uma lavareda ali pra ver se acende a fogueira dela. Agora pega, neném, com essa daí pega. É, anda ligeiro. Manda o Micael corre mais. É. Ó, e aqui agora começou a faísca, ó. E aqui é a fogueira de mãe, a fogueira da minha mãe. Ela não tá por aqui não, mas a fogueira ela mandou acender. Agora aí vai dar brasa boa pra assar milho, viu? Essa daqui, essa, ó. Vai dar umas brasas na medida. É. E assar o milho. Assar o milho, vai assar o milho. E a fumaça, a rua hoje é só fumaça, ó. Mosquito hoje, safate pra longe daqui dessa rua. Não, muriçoca. Muriçoca, tudo. Que tiver medo de fumaça, Vocês não sabem acender fogo. safate. Eu. E o porque é melinha verde aí, ó. Não é negócio de ser. Nem de agaroba seca, não. É nem de agaroba verde. Gostou? Depois que eu chego, o negócio melhora. Olha. E Zé de Bastião olhando a lenha da fogueira agora. Deixou pra levar em cima da hora, Zé de Bastião. E fogueira tem muito aí na rua. Só vê a fumaça de cima a baixo na rua. Quem vê diz que é um nivoeiro, capamé. Quem vê diz que é um nivoeiro dentro da rua. Agora pegou, viu? Pegou, agora pegou. É. Serve de fogueira. É. Agora, a diferença de antigamente. Antigamente era fileira de fogueira. Agora o cabo vê uma numa casa, passa 3, 4 pra ver outra, 5. Antigamente era dos dois lados da rua. Agora de um canto de um lado tem e o outro não tem. E eu vou já lá pra rua de baixo, onde eu moro, pra assar o milhinho. Eu vou pra lá, viu? Ó, Comigo mesmo. ó, aqui lá tem milho pra assar. Ô, Glória. Quando tem assim aí tá bom. É, e Zé de Bastião vai levando a lenha da fogueira agora, né, Zé? É o jeito, né? Olha. A gente não teve tempo mesmo. Não tem tempo quando faz as coisas quando tiver tempo, né, Zé? Pois é, sim. Olha, vai carregado, Zé, ali, ó. Mesmo que fazer metade não tem nada não. Ah, tem não. Além de levar a fogueira, já vai levando já. O fogareiro. Passar o milho aí é. Olha lá, é. Vive na vida, viu? Já tá comprado. Muito bem. Errando um fogãozinho de assar o milho. E o milho já tá comprado, que é o mais importante. Já tá comprado. Chega lá só acender e meter na brasa. Cuidado, vou lá pra outra rua. E neném tá lá se batendo pra acender a fogueira. Ó, já tá quase pronto pra passar milho. E o bichão aí também, ó, já tá mordendo uma coisinha já. Achou o milho pra morder o bichão, ó. Vê só no faro. Vou já começar a assar, deixa eu pegar mais brasa pra nós comer milho assadura. Eu não vou comer não. Como não, Ura, milho? Gosta não, é? Gosta não de milho assado? Não. Por quê? Tem dentro não. Já tinha comido, já tá Tem enjoado. dentro não, é? Tem dentro não. Não. Eu pensei que era você que não tinha dente, Ura. É porque não gosta, é? É o primeiro que eu vejo dizer que não gosta de milho. É o quê? É o primeiro que eu vejo dizer que não gosta de milho assado nem cozinhado. É, já tá muito. Você nem parece ser do Nordeste. Mas eu já comi, viu? Já comi.
Aí. Olha. Começou agora. Sai do meio. Começou agora. Já não sobe mais. Ó, cigarro. Fica. Agora esse vulcão aqui, esse vulcão. Aqui é mais conhecido como vulcão. Fala, Zé Diana. Olha. Olha, Zé. Olha, Zé, não caiu, Zé. Virou até uma vela. Ó, a fogueira já tá em ponto de assar milho aí, mas eu vou assar lá na outra rua de cima. Levando aqui, ó. Pra ir assar lá na outra rua, na casa da minha irmã, onde eu tava agora há pouco, filmando lá onde o Elton tava. Vou assar lá na fogueira dela, que lá o movimento tá melhor. Aqui o movimento tá bem fraco nessa rua. Ó, de fogueira, de vento, de tudo, tá fraco. Aí eu vou deixar aqui e vou lá pra outra rua. Chegar lá, vou mostrar pra vocês a assada do milho. E eu tô de volta aqui à rua de cima. A rua onde tem muito movimento, olha aí, ó. Esperando aqui criar uma brasinha, tá quase bom de assar já. Ó, e Ninho vai soltar uma bombinha, né, Ninho? Olha, um traquezinho, né, Ninho? Olha. Agora aqui, hein? Jogo montado, ó. Não vai acabar mais, ó. Já acaba mais não, hein? Ô, Dica, vamos brincar com um desse? Bora. Tu vai lá pra frente e eu pra cá. E nós ficamos lá com um. Ó. É uma animação, né? É animação, ó. Oxe, eu pedi até a conta. Pedi até a conta. Acabou agora, ó. Você só tá a fumaça por baixo, já acabou, tá aí, ó. Acabou, cadê? Quando acaba, ele solta a fumaça por baixo, ó. Olha. E a criançada toda animada ali, ó. Soltando chuvinha. Olha aí. Olha. Tem um acidente que tava dentro. A mãe tá morrendo sufocada na fumaça ali, a mãe. Vai dar fumaça, mãe. Vai se queimar, Ninho. Gema. Ah, ele deve ter um alguém pra carregar a panela. Olha, fica um monstro. Ai! Não. Eita, agora vai. Já vou fazer assim. E andar é ser só. Pra tu passar todo mundo. Oi. Olha. Passando ali por frente, hein? Oi. Não foi? E Dudé passando aqui, e Dudé passando aqui na área, Dudé. Ó, olha pra cá de Zefa ali, Zefa tá lá. Ah, já foi.
É, Zefa, parece que é Zefa que tá na beira da fogueira. É, não é Zuleide, né, Sininha, ali? Não, pensava que era Zefa. Sai daí, Nito, vai queimar aí, Nito. Dá uma celular nele. A orientação das autoridades é para Tomar o carbono do pé direito. próximos. Atenção, quem está por lá. Você quer a mãe? Continuar chovendo, a barragem pode romper, gente. Totalmente. A orientação das autoridades É, Gemma tá ali, Gemma. E eu vou mostrar aqui as fogueiras da rua aqui descendo de fora a fora. Não, Zé. Mostrando de fora a fora aqui as fogueiras. Pra ver que o movimento de fogueira aqui é bom na rua. E a fogueira de Zé já tá boa de brasa, já tá bom de assar o milho, né, Rafa? A fogueira de Zé já tá bom de assar o milho. Qual o seu quiser, rapaz? Olha aí, Gemma tá aqui, ó. Olha, meu filho, só liguei aqui. Já tomou um negocinho já hoje, já, Gemma? Já tomou um negocinho já hoje, já? Eu pra me tirar da outra. Aí, maluco. Tomou umas 4 já, Gemma? Vou mandar, vou mandar. É, meu filho. Ó, a Gemma tá aqui tomando um negocinho. É. Ó, aí a fez logo de... Ah, não, a fogueira de Mandarrega, eu pensava que era duas. Já veio de fogueira, o bicho é preocupado de passar o São João em branco. É, logo duas, pra não passar o São João em branco, é? É, em branco. Ó, de fogueira tem aí pra baixo. Tem que força, viu? Agora o cabo acha hoje, viu? O cabo descer a rua dessa até no final, os olhos... E haja ouvido. Amanhã o cabo amanhece que nem um tetel com os olhos vermelhos. Que boca que nem camaleão, velho. É, as zoadas de bomba, fedor de fumaça, a barriga inchada. É, a fumaça incha a barriga, essa fumaça de bomba, de traque, chuvinha. Aí incha a barriga. E a criançada chorando com bomba. É, e a criançada querendo nas bombas. E eu vou descer aqui e mostrar mais pra baixo ali como é que tá as fogueiras. Quantas fogueiras tem, mais ou menos. Olha, o bicho deu um ronco ali que chega... Roncou igual um jumento, não foi, Gil? É, mostrando aqui as fogueiras da rua do Carié. A galera aí vê, a galera que tá viajando. Galera de fora, né, Kess? Mostrar aqui no Carié a galera faz fogueira, né, Kess? Todo ano. E a fumaça tá boa. E a fogueira tá boa, as fogueiras estão na medida de passar milho. É o Zé, é o Zé. E a fogueira do Zé tá pegada, não tá, Zé? Aqui? Tá pegando. Aí, Zé já tá no ponto de assar milho, né, Zé? Zé assar milho deixando, Zé já assa, ó. E é porque carregou na gente, não foi, Zé, a lenha? Foi. Olha. Petão. Caminha pra baixo, mais pra baixo ali. Petão, só tá bamba, Petão. Vai gravando, né? É, gravando aqui a fogueira de catuta aqui, a catuta já assou umas 10 espigas de milho na fogueira. Ó, e o banana tá ali, o banana sentado ali esperando a fogueira dar ponto passar o milho. Yes. Olha. Bora Cis, bora Cis. É, filmando a fogueira, vai mostrar pra galera que o povo do Carié ainda faz fogueira. E pra vaca, vem ali, pra vaca. Isso aí parece que não bebeu nada hoje não, isso aí. Vai tomar um agora? Ó, o bichão vai tomar um agora, é? Ó, quer não. É o peão. E a fogueira de Quião tá no ponto de assar já, com a milho, né, Quião? Oi. Bora, mãe, bora, mãe. Mãe já fez a fogueira dela, não foi, mãe? Ei, mãe tá queimando lá na vez, mãe. Ei. Eu lá, disse que era sua, eu não peguei. Não, mas de nada a ver não, podia pegar lá. Olha, mas tá ruim de pegar, não tá, mãe? De água. Ei, mãe, tá difícil de assar um milho hoje, viu? Tá difícil de assar um milho.
Mas parece que não vai assar o milho então já não, viu? Com essa fogueira desse jeito. Fogueira tá encharcada de água. Tem que misturar com um pouquinho de lenha seca, mãe, que ela pega melhor. A minha eu misturei com lenha seca e lenha verde, hoje tá na medida lá. Tanto demora a queimar. Tá encharcada de E a bomba pocando, água. E a rua tá só fumaça, ó, tá que nem tá uma neblina no meio da rua. Tu é doido? Olha, 3 mãos aí, ó, pra poder segurar um... Olha o feio. Esse foguinho de artifício aí, ó. Fogos. É que eu também vou, se lá em a TV aberta amanhã, eu vou lá pra ver se eu troco aqueles tijolos, tá vendo? 6, 7, 8. Eu já cheguei, vem cá. Ai, tá igual o nivoeiro, o nivoeiro. Ó. Ó o nivoeiro, tá. Já está quase no ponto de assar o milho. Vamos começar a assar. Vem pra cá. Vai botar o menino passar, Esse dia vai assar na paia mesmo ali, ó. E o meu vou assar de cascado, que fica mais fácil. O menino vai cozinhar na paia ali, ó. O milhinho. E aí é o movimento de hoje. Encerrar o vídeo aí, galera. Valeu.